Boa noite, seja bem-vindo ao Ponto de Vista. O programa de hoje vai abordar um fenômeno que afeta muitos adolescentes e jovens ao redor do mundo, porém é pouco falado aqui em Cabo Verde, mas informações apontam para registros de alguns casos aqui no país, a automutilação. Mas o que é a automutilação? Quais os motivos que levam a esse ato? Quais os sinais de alerta? Para responder essas e outras questões, tenho no estúdio especialistas que vão partilhar informações valiosas e discutir estratégias eficazes para prevenção e apoio. Apresento o Nilson Mendes, que é psicólogo clínico e tem participado de vários encontros com diferentes públicos para proferir palestras. Boa noite, Nilson. Muito obrigada uma vez mais pela sua participação aqui no programa Ponto de Vista. Obrigado, boa noite. Eu agradeço o convite. Como ninguém está esperando, não está a ser esclarecedor ali, aquele assunto ali é muito sensível, mas também muito importante. Também apresento o Henrique Varela, que é sociólogo de formação e atualmente é professor no Liceu Amílcar Cabral, em Assumada. Também é cronista e palestrante de diferentes públicos. Boa noite, senhor Henrique, seja bem-vindo ao programa. Boa noite e obrigado pelo convite. A automutilação entre jovens e adolescentes é uma realidade preocupante, pois se configura como um sintoma de alguns transtornos mentais. É o ato de lesar o próprio corpo até o ponto de cortar ou destruir o membro do corpo. Meus senhores, vamos dar início ao nosso programa para dizer que, ao contrário do que se pensa, os atos de automutilação não são apenas para formas de chamar atenção, mas alertas para questões psicológicas sérias e que, se não tratadas, podem evoluir para situações mais graves. Não é, Nilson? Sim, obviamente, agora que não se fala desse tipo de atitude ou comportamento, não é? É abrir campo, é abrir cenário para questões preocupantes, nomeadamente levando a patologias, dentro dos quais nos se fala de problemas de ansiedade e problemas de depressão. Uma pessoa que se automutila, certamente, ou seja, não exatamente, mas uma das causas, uma das probabilidades que te acompanha justamente. Depressão, antes de um quadro de quadro depressivo, pode acompanhar outros tipos de sinais, nomeadamente pensamentos negativos. Também, uma das coisas que te acompanha bastante são choros, compulsivo e até desacredita. Por uma hora que não se avalia uma pessoa pode falar assim. Uma hora que a sua criança, que a sua adolescente ou jovem que está acontecendo, pode acontecer na várias faixas etárias, mas não está avalia nem dois campos. Uma, questões físicas, que a outra, questões emocionais. Uma hora ele lê que se enraiza propriamente a dor, que a única pessoa se tenta eliminar aquela causa lá. Então, com questões emocionais, pode sim desencadear que questões mentais, que dentro dos quais o único que é possível, que é mais falado, é propriamente a questão de origens de quadros depressivos. Henrique, enquanto sociólogo e professor de uma escola secundária, a automutilação é uma realidade preocupante. Por que que pouco se fala em torno deste assunto aqui no país? Poderá explicar um pouco? É uma questão ainda um pouco tabu na nossa sociedade. Mas primeiramente temos que saber que lidar com um adolescente não é fácil. Costuma-se dizer é uma transição para a fase adulta, em que alguns especialistas chamam fase de adolescência, adolescência é sinónimo de aborrecência. Então o jovem nesta fase faz muitas interrogações, nomeadamente quem sou, como estou, o que é que eu vou oferecer, o que é que eu vou receber e para onde vou, com quem vou encontrar. São questões múltiplas que esse jovem faz, não tendo de imediato uma resposta, e isso pode causar alguma turbulência da personalidade. Nessa turbulência de personalidade, pode surgir, por exemplo, a depressão, a ansiedade e, eventualmente, situações de automutilação. E tendo em conta
que é uma questão preocupante, a automutilação poderá chegar ao extremo, que é ao suicídio. Sim. De certa forma, é um comportamento repetitivo para quem aqui está sofre com isso. É um dor. Automutilação é que é suicídio. É duas coisas diferentes. Olha, quando você fala de automutilação, a pessoa tendencialmente é que termina com aquele dor, não termina com a vida, não põe em causa a vida. Agora, é um chamar de atenção, é um alerta que nós não temos que estar atento, ou professores, ou propriamente pais, em que a educação tem que estar atento. Um de que esse grupo fundamental, ou elemento fundamental que pode chamar atenção é propriamente colegas e amigos, que têm que estar também atento acerca disso. Então, a hora que uma pessoa se põe em causa, ou então se acaba com o seu dor, ou tendencialmente acaba com o dor, por aí sim, se não me refiro licenciando, é um de que as questões que também é propriamente tentativa de suicídio. Por modo de dor em si, sobretudo a questões emocionais, dor em si é muito doloroso, é muito duro, por aguenta, que teu caso, na teu caso, pessoas isso te refere, e propriamente a hora que esta desabafa, ou então a hora que esta conta a história, é que esta também põe em causa a vivência máxima, propriamente a situação, ou então dor que esta carrega, então lhe a tentativa de suicídio. Mas também tem casos que não se te olha, que não te acompanha, e propriamente que não se te pode bem falar, na 10. Por contexto, que é um caso que, pode, que é visível, até propriamente o suicídio. E que lá, por detrás, nunca se me fala só de automutilação, mas você não pode avaliar, ou tendencialmente outros fatores, abrir áreas para outros fatores que pode levar para isso, sobretudo a questões de problemas psicoemocionais. Comportamental, só comportamental não pode ser fazer aquela análise, só questão de tentativa, onde que te acompanha assim, pensamentos destrutivos, nomeadamente pensamento negativo, desesperação, e acima de tudo, aquela insignificância perante seu redor, não só perante familiares, mas propriamente que é diretamente que é com colegas. Onde que as momento ou onde que esses fatores que te leva a isso, se me refiro a licenciar na fase da adolescência, tem vários tipos de sinais, onde que propriamente a descoberta da identidade, da fixação da personalidade, também dos impulsos e desejos, e onde que esse que te acontece propriamente é barulho, né? Que não pode falar a palavra. Mais claro assim, de ideias, porque sabe coisa que é por de fora, coisa que é por de tempo, é vários anos de turbulência que ele está tendo, onde que ele precisa de aprovação ou então de aceitação. Então, naquele cenário, lá quando há situações de turbulência, é facilmente para por de tempo, surge que os problemas emocionais e também pensamentos negativos ou destrutivos que, de certo modo, corre o risco de ter um comportamento destrutivo. Mas é que a sua riqueza, não estou a olhar propriamente a questão de familiares, não estou a olhar propriamente a questão de abuso sexual que está acontecendo, que é uma pessoa, quando, sobretudo a questão do sexo feminino, quando é vítima naquele cenário lá, a ideia não é só a tentativa de suicídio ou então suicídio propriamente, mas sim calo que ele dor, naquele sentido de que ser abusado novamente ou recorrentemente, e acima de tudo também o desejo de ou o impulso do nada. Então é naquele cenário que nós, profissionais, temos que fazer aquela avaliação ampla, não com origem, não só com quadro, para não fazer uma análise, mas em todos os quadros que pode levar futuramente, ou então a descoberta ou linha de que é a tentativa de suicídio ou propriamente o suicídio.